o cruzamento feito. Essa bola vai viajando. Toque de cabeça, ela vai pela linha de fundo. André Galvão, chuva forte, hein? Já vem o cruzamento, bola perigosa! Gol! É... Vai embora o tanque! Vai embora o Bruno Henrique! É pro Gabigol! É pro Gabigol! Gol! É... Pro Guilherme, Everton Ribeiro, pro Gabigol! Pra defesa do goleiro. A tentativa do Souto, levantamento feito, toca de cabeça! Diego Alves para fazer a defesa! Deram mole na entrada da pequena área, limpou bem o Bruno Henrique, vai bater pro gol! A bola bateu no segundo tempo de Racing e Flamengo. Volta a rolar. Tá valendo, hein? Tá valendo, Mena! O toque de cabeça! Gol! Opa! Opa, opa, opa! Lisandro Lopes foi de cabeça. Perto ali, ele bate bem na bola, bateu pro gol, ela vai pela linha de fundo. Olha o Vitinho, grande jogada do Vitinho, vai sair mais um, o toque atrás, bateu pro gol. Vamos ver agora no VAR, vamos ver agora no VAR se tinha condições de jogo. Está impedido, então não valeu o gol do Arrascaeta. Dominou o René, levantou essa bola, Arias para fazer a defesa. Vitinho de calcanhar, grande bola pro Felipe Luiz, a tentativa de cabeça. Chegou o pequenininho, Everton Ribeiro. Pede essa bola, o Bruno Henrique é pro Vitinho, bateu pro gol, bateu pra fora. Do jeito que apareceu na frente, encheu cruzamento, o insiste o time, vai sobrando essa bola. O anulado, anulado. Foi marcado impedimento, no início da jogada, marcado impedimento.